Salve, salve, meus amigos! Tudo na paz? A borda da Branca de Neve, mais um rolê maravilhoso. Hoje eu estou aqui no distrito de Raposo, isso mesmo. Distrito de Raposo fica aqui na minha cidade, Itaperuna. 35 quilômetros de Itaperuna, bem pertinho. É, para quem não conhece, o distrito de Raposo é conhecidíssimo aí pelo turismo, porque ele é a única estância hidromineral do estado do Rio de Janeiro. Então tem muito hotel, tem muita pousada bacana. Quem quiser conhecer, dá um pulinho aqui em Raposo, que é maravilhoso. E hoje aqui em Raposo eu vou mostrar para vocês o 12º encontro de carros antigos aqui em Raposo, isso mesmo. É, colecionadores aí do Brasil inteiro ficam aqui, passam conosco aqui esse final de semana. A cidade está lotada, não tem vaga em hotel e pousada nenhuma. Esses colecionadores vêm aqui para expor e nos mostrar aí as suas diversas máquinas, máquinas incríveis. Então, sem perder muito tempo, vou decolar o drone agora e vou mostrar para vocês tudo que está rolando aqui nesse 12º encontro de carros antigos no distrito de Raposo. Vem comigo!